Bom dia, fala bom dia. Bom dia. Oi, filho. Mais perto da mesa? Pronto, vamos tomar café, começar nosso dia. O que, que a gente vai comer agora? Ah, então tá bom. Frutinha, aqui a sementinha de hemp para dar bastante proteína também. Vamos começar com isso, daí eu vou fazer um pãozinho, vou começar a preparar a lancheira do Josh para ir para a escola, enquanto eles comem o iogurte. Olha, vamos fazer oração, mãozinha da oração. Oração, Josh, mãozinha do oração. Ele tá chateado porque ele quer o prato azul. Eu falei que eu tenho que botar o pãozinho dentro do prato azul pra poder entregar o prato, né? Aí você vai esperar, né? Ó, o Noah tá fazendo oração. Obrigado pelo dia. Obrigado pelo papá. Obrigado, papá. Em nome de Jesus. Muito bem. Ó, e veio, eu tava mexendo na mochila do Josh e veio esse papel aqui. Então aqui é uma atividade que assim, o objetivo é ele ler vários livrinhos e a cada livro que ele lê, ele pinta uma abóbora. Então ele lê um livrinho agora, de manhã cedinho, e agora vai poder pintar uma abóbora, né? Escolhe uma delas pra você pintar. Vai pintar. Como a gente tá no outono, tudo é de abóbora aqui, né? Então até as atividades na escola tem a ver com a estação. Olha! Muito bem, que lindo. Quando voltar da escola, a gente vai pintar outra abóbora, que a gente vai ler outro livro quando voltar da escola, combinado? Sim. E a dona Olivia tá aqui, de boa, já acordou, mamou, colocou roupinha pra começar o dia, né? Você tá aí tranquilinha? Tá de boa, ela se arranhou. Hoje é dia de cortar a unha, né, que você se arranhou. Bonitinha da mamãe. E a fofinha, você quer fazer parte do nosso café? Quer? Então tá. Já começa esse vídeo dando um like, porque olha só, me disse esse pezinho, coisica, bisnaguinha, não merece um like. Eu acho que merece. Eu acho que você merece um like. Whatever you want me to be, you know who I'm on your side. Já viram essa técnica, essa gambiarra? Vou cozinhar o ovo dentro da chaleira elétrica. Me julguem, mas é isso aí. Quando ferver, depois eu deixo ele aqui na água por uns minutinhos, ele com a água, com a torneira, com a chaleira desligada, e aí ele vai cozinhar sozinho. Essa é a ideia. Pro Josh levar pra escola, eu vou fazer um sanduichinho de atum nesse pão sírio aqui, vou cortar na metade e rechear. Então tem a latinha de atum aqui, vou misturar com um pouquinho de maionese, temperinho. E vou montar junto com alface e queijo. E vai ser esse o lanchinho que ele vai levar, junto com um suquinho, um queijinho e uma fruta. Acho que eu vou mandar uva hoje. Toda manhã tem sido assim, essa correria pra montar a lancheira, pra dar café pras crianças, pra cuidar da Olivia. Tá uma loucura de manhã cedo, todo dia. Eu não sei vocês, quem tem filho aí que vai pra escola, o que, que vocês preferem? Mandar o filho no período da manhã ou no período da tarde pra escola? Aqui é período integral, então eu não tenho opção de escolher. Mas se eu pudesse, eu mandaria no período da tarde, porque acho que de manhã é muito conturbado. Eu mandaria à tarde, eu acho. Vou temperar um pouquinho de maionese, coloquei. Vou colocar um pouquinho de alho em pó. E um pouquinho de salsinha desidratada. That we
enquanto eu tô aqui montando a lancheira, ali enquanto tá ajudando as crianças, dando assistência pro café da manhã, a Olivia tá ali em cima. Sim, gente, é assim toda manhã, essa loucura, assim, nesse horário, como eu falei. As crianças estão tomando iogurte, frutinha, estão comendo fruta desidratada, comeram aquele biscoito de arroz. Vamos ver o que mais, quem sabe eu dei o ovo, não sei agora. Como eu tô botando a uva aqui na lancheira, coloquei um suquinho, o queijinho acho que eu vou até guardar pra amanhã. Não vou colocar hoje, porque já tem queijo aqui. Tô pensando se eu vou mandar o ovo. Acho que eu vou mandar o ovo cozido de qualquer forma, mas quem sabe o outro eu vou dar pro Noah comer. Já tem roupa lavando lá na máquina, que de manhã cedo a gente tem lavado roupa quase todo dia, praticamente todo dia. E é muita roupa nessa casa, então já tem uma máquina batendo lá, lá em cima, né, porque é onde fica a máquina. E a gente aqui embaixo tentando organizar. E ontem à noite eu organizei tudo aqui, organizei a sala, a cozinha, deixei tudo limpinho pra a gente começar o dia com a casa organizada, porque senão aí o caos é ainda maior. Vou montar um sanduichinho, quem sabe eu coma esse. Fiquei com vontade. Tem dia que eu nem ando tomando café, mas hoje eu tô com vontade de comer. Acordei com fome. E a minha cara tá assim, gente. De manhã, sem maquiagem. É, eu vou ajeitar as crianças. Não tem dado tempo de me arrumar antes. Então de manhã eu passo uma parte da manhã desse jeito, assim, ó. De pijama, botei um roupão aqui. E eu ainda tenho que fazer meu exercício da manhã. E aí me arrumar depois disso. Então, primeira coisa, eu vou deixar assim a aparência de lado nesse começo da manhã, mas é o que é, né? Nuno, você quer um pedacinho desse, filho? Não. Não? Tá tomando iogurte? Não quero. Um pedacinho? Esse é o que a mamãe vai mandar pra você pra escola. Tem limão também. Não tem limão. Alface. Alface. Uhum. E esse Julé? Cadê esse Julé? Esse Julé. Ai, que Julé. Ai, que Julé. Tô com Julé, pessoal. Julé. Julé, Julé. Eu tenho Julézinho. Coisa linda. É. Ó, pra vocês verem como ficou o ovinho assim, ó. A gente não precisa ficar deixando ele eternamente cozinhar na água. Ele ficou uns 5 minutos, eu acho, parado com aquela água quente. Isso, de nada, filho. E aqui, ó, um pro Joshua, o suquinho, o pãozinho, a frutinha. E fechou a lancheira dele. Dona Olivia ali já tá cansando de ficar ali. Joshua tá sendo trocado, o papai tá ajudando. Pôr a roupa pra ir pra escola. E enquanto isso, o Noah vai comer o ovinho, né? Vamos pra escola? Quem vai ter um dia muito legal hoje? Eu. É, então boa aula, filha. Eu te amo. Tenha um bom dia, filha. Tchau. Fala tchau, Josh. O Noah ficou olhando aqui pela janela, eles irem. É o Lincoln quem leva o Josh todo dia pra escola. E eu tô aqui com essa moça aqui no colo, ela já tá pronta pra ir dormir, agora é 15 pras 9 da manhã. Ela já tá acordada, já tem mais de uma hora e meia já, então já tá na hora de dormir. Ela quis mamar um lado do peito só quando acordou, então com certeza ela precisa mamar o outro agora. E isso vai ser bom, que vai dar uma relaxada pra ela poder tirar a primeira sonequinha do dia. Olha o cabelinho dela, gente, vocês estão vendo? Caiu tudo. Tudo falhado o cabelinho. Agora vai começar a encher de novo, mas ele caiu bem. Eu, pelo menos, não ficou careca, mas tá tudo falhadinho. Dona Olivia, vamos mamar pra naná? Gente, passou um intervalo aí, mas a gente levou o Josh pra escola e eu fui até... Eu tava numa ligação com uma amiga. Oi? Salada? Você vai comer saladinha? Sim. Eu tava numa ligação com uma amiga, fui trabalhar um pouco no computador e aí quando vi passou amanhã, gente. Agora chegou a hora do almoço, ó. Saladinha Caesar, molho pronto, gente. Você quer uma salada? Tomatinho. E aí tem estrogonofe com arroz. Estava congelado, então eu só esquentei. Eu não fiz nada. Vamos comer primeiro a salada. A gente vai sentar, tá lá na panela, lá o arroz estrogonofe. Mas a gente vai começar comendo a salada, né, Nono? Primeira salada. Vamos fazer oração? Papai do céu. Papai do céu. Obrigado pelo papá. Em nome de Jesus. Amém. E hoje não tá afim. Não tá afim. Mas vamos comer, a gente vai almoçar agora. Não consegui nem fazer minha maquiagem ainda hoje, gente. Era o meu plano. Mas a Olivia tá lá dormindo. Coloquei ela pra dormir, ela demorou pra dormir, mas ela tá dormindo há mais de 2 horas já. Tá num sono bom. Então eu vou aproveitar pra comer enquanto ela não acorda. Porque a qualquer momento a bichinha vai acordar. E aí eu tenho que dar de mamar pra ela. Então, vou tentar comer aqui. Vou acelerar o processo pra comer mais rápido hoje. Papai do céu, abençoa.
Agora é 7 e pouco da noite. Acabei de colocar as crianças pra dormir. Olivia tá no bercinho, mas não tá dormindo ainda aqui, né? Tô de olho nela aqui na babá eletrônica. Tá acordadinha ainda. Eu tô achando que eu vou ter que dar uma assistência pra ela. Daqui a pouco ela vai chorar. Aí eu vou pôr a chupeta, vamos ver. Mas eu deixo ela, eu espero. Porque vai que ela se acalma sozinha, né? Ela não tá reclamando nem nada. Só tá se mexendo. Mas ela fica embrulhadinha desse jeitinho, gente. E é difícil de mostrar essa parte do nosso dia. Porque eu dou de mamar pra ela tudo no escurinho. O Lincoln vai botando os meninos pra dormir também. Então é difícil, sabe, da gente mostrar. Mas é assim que a gente faz. E aí agora eu tô com essa pilha aqui. Tomei banho junto com as crianças. A gente jantou, tudo. Tô com essa pilha de roupa pra dobrar. Mais um monte de roupa que tá na secadora. Que tá lá secando agora. Eu vou ter pra dobrar também. O Lincoln tá trabalhando. Então eu vou aproveitar pra dobrar. Enquanto a Olivia não me chama. Vou dar uma dobrada na roupa, daqui a pouco vou ter que dar uma assistência pra ela. Mas hoje o dia saiu completamente fora do planejado, gente. Eu não consegui fazer o meu exercício, eu não consegui fazer a minha maquiagem, e o dia que eu não faço minha maquiagem, gente, parece que, não sei porquê, mas assim, o meu dia não rende, sabe? Parece que o negócio não vai. Não arrumei minha cama, arrumei agora à noite pra eu poder dobrar essas roupas. Falei que senão não tem nem como eu dobrar essas roupas sentada em cima da cama se a cama tá bagunçada. Hoje foi o dia que foi totalmente fora do planejado. E quando eu não arrumo a cama, são duas coisas. Arrumar a cama e me ajeitar, tirar o pijama, fazer maquiagem, são duas coisas importantíssimas pra mim, pra minha produtividade, pro meu rendimento no dia, pra eu me sentir bem, sabe? E eu não atingi essa meta hoje. Então meu dia foi meio mais ou menos, sabe? É, mas assim, por outro lado, eu consegui mandar alguns e-mails que eu precisava mandar. Tenho mais um monte de coisa pra responder e resolver no computador, mas não vai ser hoje, gente. Hoje eu fiz o que dava, cuidei das crianças e agora vou dar um jeito aqui na casa. Daqui a pouco eu vou descer, lá embaixo tem que recolher as louças do jantar, dar uma organizada, recolher os brinquedos, pra que amanhã não fique mais caos, sabe? Porque se eu deixar, amanhã vai ser pior, sabe? Eu acordo e daí tá com toda a casa bagunçada, meu dia começa muito ruim, sabe? Então eu evito de fazer isso, de preferência eu dou uma organizada antes de deitar, e tudo, é coisa de 15 minutinhos, gente, eu já consigo botar a casa em ordem, sabe? Pelo menos lá embaixo. O que demora mais é dobrar a roupa, que é o que eu vou fazer agora, então vem comigo. A louça limpa pra secar, mas eu já dou como a cozinha limpinha. E eu tenho uma pergunta pra fazer pra vocês, pergunta bem boba. Vocês consideram que que a cozinha está limpa, mesmo que a louça esteja ali pra secar, ou tem que estar a pia 100% vazia pra você achar que tá tudo limpinho? Pra mim, eu já considero que tá tudo em ordem, gente. Ó, ali ficou pra secar a lancheira do Josh, que isso é um saco de secar. Aí eu deixei ela ali em cima do pano pra até amanhã de manhã terminar de secar pra poder montar, né, o lanche pra ele levar pra escola. E aí aqui tá tudo organizadinho mais ou menos. Tem aqueles sapatos lá no fundo que eu tenho que organizar. Que a gente entra em casa e tira o sapato, né? E aí fica sempre naquele cantinho. Tem que organizar, mas não vai ser hoje, gente. Não vai ser hoje. Hoje já tá bom. Amanhã a gente vê, a gente faz o que pode. Porque eu não vou gastar a minha noite inteirinha fazendo isso, limpando a casa. Se você parar pra pensar, né? É correr atrás do vento, sabe? Você ficar tentando limpar tudo o tempo todo. Porque não adianta, você limpa e 5 minutos depois começa a bagunçar tudo de novo. É uma corrida atrás do vento. Não acaba. Então eu tô aprendendo a sabe, tipo, deixar assim, sabe? A desencanar com algumas coisas e fazer o que dá. E tem dias que me bate o santo da limpeza. E aí eu realmente organizo tudo, tudo, tudo. Mas, gente, essa é uma casa onde pessoas moram, sabe? E não dá pra eu ficar o tempo inteiro querendo que tudo fique perfeito, sabe? Então, existe mais na vida do que só limpar e organizar, sabe? Eu acho que realmente é uma coisa muito importante. Eu funciono muito melhor se a minha casa tá em ordem. Porém, existe sempre um equilíbrio. A gente tem que viver com equilíbrio na vida. E no momento, 9h15 da noite agora, no momento o equilíbrio é eu pausar e deixar. Fiz o que deu pra fazer.
E aí agora relaxar, ter o meu momento, porque minha saúde emocional também é importante, meu autocuidado também é importante. Então eu vou deitar na cama, vou ler um livro hoje, vou fazer uma massagenzinha no meu pé, passar um hidratante. E é isso, gente. Olivia dormiu. Eu mostrei pra vocês aquela hora ali, quando eu fui começar a dobrar as roupas, eu achei que ela não ia dormir, mas ela acabou dormindo. Não precisei ir lá, não. Ela dormiu sozinha. Então, fica a dica pra outras mamães de bebês. Sempre espere um pouquinho, espere. Porque às vezes a gente acha, não, eu vou ter que ir lá dar uma assistência. Mas espera, às vezes eles se resolvem e dá tudo certo, como deu hoje. Às vezes não. Mas eu vou ficar por aqui, gente. O vlog de hoje, eu acho que vai estar um pouquinho mais curtinho, mas é bom também a gente revezar os vlogs longos e os vlogs curtos. E amanhã vai ser dia de gravar vlog aqui também, então vocês vão ver, tem uma coisa muito especial pra amanhã, um desafio pra mim, vocês vão ver no próximo vídeo. Então tá bom, gente, obrigada por estarem mais um dia comigo, eu amo vocês, obrigada por cada um de vocês que acompanha aqui o canal, eu sou muito feliz com vocês aqui. Super beijo e até o próximo vídeo. Tchau! I was never the one to write up a song for just anyone. I